unite and organize to fight racism. Are you down for the liberation of black people? Power to the people. All power to all the people. All power to all the people. That's right, sister. For you, it's a crusade. For me, it's a job. You're Jewish. That hatred, doesn't that piss you off? You're taking this Jew lie detector test. Why are you acting like you ain't got skin in the game? I'm telling you, the wars are coming. White power! Black power! Knights of the Ku Klux Klan. That's us. Stallworth brothers. We're on a roll, baby. Dando continuidade à programação especial do Novembro Negro, foi exibido na última sexta-feira, dia 11, no auditório do Adolf G. Sindicato, o filme Infiltrado na Klã. Após a exibição, foi realizado um debate sobre a produção e o protagonismo negro no cinema, com a participação do secretário estadual da Negritude Socialista Brasileira, professor Domingos Barbosa dos Santos, e da primeira vice-presidenta do Adolf G., Luciene Dias. Nós estamos extremamente felizes com o desenvolvimento do projeto Novembro Negro. É uma forma do Adolf Sindicato marcar o seu lugar e afirmar-se como sindicato antirracista. A iniciativa começou na semana passada, se estende até o fim do mês, e especialmente hoje, com a presença do professor Dumas, a gente conseguiu alcançar complexidades da produção do Spike Lee, que talvez modifique o nosso próprio olhar sobre o filme, trazendo para a nossa realidade e garantindo a construção de relações mais respeitosas e menos racistas. O Brasil é um país que, hegemonicamente, o racismo ele é estrutural e ele é institucional. Então, quando uma instituição da envergadura que do sindicato propõe um Novembro Negro, isso é muito importante, porque significa que nós podemos ter lugar de fala, de voz, e chegar a uma consciência maior à sociedade goianiense para eliminar, de uma vez por todas as formas de racismo, mas também todas as formas de preconceito contra o ser humano. Essa é a importância desse evento e da instituição promovê-lo.